E aí, clã? Sejam bem-vindos ao Intervalo pro Café. Gostou? Eu sou o Renato. Eu sou o Ricardo. E hoje a gente tá aqui pra mais uma análise barra react Harry Potter. Dessa vez, Takeru Fit Enigma. Cara, falaram na live pra gente. Calma aí, tem 7 minutos de música? Tem, bem grande. Puta, que pariu. É um ano Metallica isso aí? Cara, eu acho que tem potencial. Sem ver a música, assim, ver a música. Sem ouvir a música, eu acho que tem um potencial bom, mano. Uma música bem interessante. Cara, eu vejo música de 7 minutos de rap, eu já fico meio pá, mano. Tudo bem, eu te perdoo. Rap do Naofumi Taste no Yusha. Eu tô pra ver esse anime aí, inclusive. O Herói do Escudo. É, produção Hiroichi Under. Hiroichi é bom, mano. Que, tem alguma coisa pra dizer? Não. Nada pra dizer? Que caralho, tá vendo? Você podia estar anunciando aqui, porque a gente não tem nada pra dizer nada agora. Nada pra dizer. Então bora. 1, 2, 3 e play. Claro, qualquer hora eu vou quebrar essa tabela. Afundou o negócio. Foi sem querer, mano. Caralho. É, Renato, acho que não vai ser o que você tá imaginando, não. É. Pode ser ainda, pode ser. Vivia bem simples o dia a dia, mas tudo mudou quando peguei um livro. Invocado em um mundo de fantasia, pra poder só na linha bem do extermínio. O que o Takeru costuma fazer, brilhava, o mais fraco eu sei. Uma linha, inclusive, comum pra ele também. Eu era um ninguém. Quatro heróis, lança arco, espada e eu sou do escudo. Por algum motivo eu só recebo desprezo do mundo. Não entendo o motivo, eu juro. Mas que se dane, farei o bem, não importa o custo. Então diz para formar em grupos, mas ninguém me escolhe e eu fico sozinho. É o motivo que eu sou do escudo, por isso ninguém mais quer andar comigo. Mas uma garota tão bela, se oferece então seremos eu e ela. Nós treinamos juntos. Promete proteger ela de tudo. Cara, isso daqui, ó. Fazer a previsão do pai Renato. Isso aqui tem uma cara de ser uma intro bem grande e que a música vai virar em algum momento. Tipo, bem próximo, tá ligado? E vai crescer. Espero estar certo, inclusive. Mas. Será que ela morre? Tá, me parece. Tem cara de que morre? É. Me parece que a música é longa, porque ela é um daquele tipo de música que vai contar a história do personagem do começo ao fim. 50 mil temporadas em uma música de 7 minutos, tá ligado? Essa linha, como eu disse, que o Takeru já tá acostumado, beat simples por enquanto, mas tá com toda a cara, o Enigma costuma fazer muito isso, inclusive a gente sempre comenta nas músicas. Vem com uma coisa um pouco mais, um ponto pacífico, e depois tem uma virada, né? Seria nós dois contra o mundo. Naquela noite fui dormir me sentindo o mais sortudo. Mas quando acordei, nada eu achei. Parece que nos roubaram mesmo. Convocado pelo rei, eu me perguntei. Assaltado, pai. O que que tá acontecendo? Então era tudo mentira. Só fingiu ser minha amiga. Nunca que olha, filha da puta. Imaginaria. De abusá-la. É, eu acho que tudo você nunca mais vai ver esse anime. Moedas, tipo, o pote já te fudeu, né? Se não fosse herói, minha cabeça seria cortada. Eu já entendi que não posso contar com ninguém. De novo com essa história do escudo. Todo dinheiro, respeito e confiança se foi. Eu perdi tudo. Vagando pelas ruas, eu sei dos olhares. Chuva, sorbi a lua, sozinho em combate. Bom, por enquanto não teve a virada, né? Vai ser mais a vibe da música. Me lembrou, sabe o que? Nino Kuni, cara. Verdade. Olha, né? No meu caminho. Então podem espalhar o quão cruel eu sou. Estudando, aprendendo, me viro sozinho. Desde aquele dia, nada tem sabor. Só posso defender, então vou bloquear. Mas pra sobreviver, preciso atacar. Eu não me orgulho, mas comprei uma escravada. Eu não me erro, Italia. Me desculpe, não tem cara do escudo na cara, meu amigo. Eu não queria isso. Eu já quebrei esse mundo. Quem fez isso comigo? Mas prometo cuidar de você, dar comida e abrigo. Ok, a filha dele? É que você foi a primeira que não olhou pra mim como inimigo. Sou desafiado, herói da lança, a princesa e o rei.
cara. A guitarra veio bem alta, né? Sim. Só que não tem corpo. Não com tanto corpo, né? É. Eles fingem que não, mas eu sei que sim. Eles querem me ver sofrer, eu tô assim. Tiraram ela de mim. Esses berros são do Enigma? Porque eu quis. Eu sempre sou o inimigo. Porque só eu preciso passar por isso. Isso é o inferno. O mundo assim deveria ser destruído. Porque você voltou. Porque em você eu acredito. Pela primeira vez. Ali é o que? Participação especial da Felícia? Sei lá, isso pode ser. Me lembrou a Felícia, cara. Vez. O gosto de novo pude sentir. Viajando para todo lugar, minha ajuda tem um preço. Se tentarem me enganar, seu final será horrendo. Só tem atrapalhar, deixa que as pessoas salvem. É tão estranho falar, mais uma vez obrigado. Eu consigo ver a conspiração. Tentam matar princesa, mas vou defendê-la. Não importa o que aconteça, isso aí bate se mexe. Chegou alguém do meu grupo, vai perder a cabeça. Não posso fazer nada porque o rei impede. Somos nós e mais ninguém. Mesmo assim eu faço o que vocês não conseguem. Se quer tanto saber do meu poder, se ajoelhe. Caso o contrário, apenas queime. As chamas querem me dominar, mas eu tento. Eles sempre tentam tirar tudo que eu tenho. Tirar tudo que eu tenho. Tira tudo que eu tenho de novo vão tomar tudo de mim. De novo vou ficar sozinho no fim. Ai, dá meu medo. Olha os screamo do Enigma, meu parça. Até ouvir, cara, de novo. Vamos ouvir de novo? Se screamo, esse herói do escudo é o Enigma? Cara, acho que o screamo é o Enigma, mano. Ele tá até aqui em cima do Enigma. Da minha fúria liberta da condensa. Se foda tudo, será eu contra o monstro. Verão lá do cruel, do herói do escudo. Ó, bem... bem garganta, né? Clã, a única coisa assim... Posso falar, ser sincero? Antes sim, de você? Sim. Eu gosto bastante do Taqueiro. Sim. A gente já falou isso inúmeras vezes, vocês sabem, tem 50 mil... Eu gosto do Taqueiro, tanto musicalmente como pessoa. Sim, eu acho ele gente boa pra caralho. Eu também gosto muito do Taqueiro. Espero um dia, em breve, fazer algum som com ele, inclusive. Uhum. Gosto do Enigma também, a gente já falou várias vezes, mas eu não curti a construção dessa música. Uhum. Pra ser bem sincero, pode agora falar. Cara, dizer. É basicamente a mesma coisa. A música é bem longa, né? Uhum. Me perdi em vários momentos, primeira vista, não conheço o anime, então é normal. A guitarra não tem muito corpo. Por que isso acontece? Parece que foi gravado numa guitarra, cara. Eu não sei se ele usou pedal, pedaleira, o que quer que seja, mas parece um timbre bem caseiro, tá ligado? Uhum. Eu não sei de quem que é a guitarra, se é do Enigma ou do Hero 8. Uhum. Mas, tipo, você vê que não é... ou usou um plugin que não é lá tão top de linha... ou o... cara, tem, eu sinto que às vezes, mano, é uma questão de gosto mesmo. A pessoa, às vezes, não tem esse... não sei se é questão de conhecimento, não sei qual é a palavra ideal pra usar. O hábito, talvez, e, tipo, traga esse... é uma timbragem que a gente ouve, às vezes, em abertura de anime, por exemplo. Mas... porque eles não têm também essa,
ligação tão forte, esse conhecimento é que, mano, entre aspas tão forte, assim, em se tratando de metal, por exemplo. Eu queria... Eu não posso dar uma influência minha, por exemplo, chegar pra você e falar, oh, ouve minha música ali, que... Até porque eu ainda não tenho. Uh-huh. E eu também não sou o asa da mixagem, masterização e o cacete. Mas eu posso indicar algumas bandas que trabalham muito bem com essa parte mais eletrônica, com beat, etc. E com guitarra junta, que é o Bring the Horizon. O Falling in Reverse tem algumas músicas. Tem até uma Drug, é o nome, que é bem misturado. O, eu acho bem legal. O Eminem, eu tava ouvindo umas músicas aí que também ele usa umas guitarras bem pesadas. Mas não é pesado que esses caras, né? O Limp Bizkit, eu acho que deve ter alguma coisa com essa banda, mas deve ter alguma coisa. Se você ouvir, não porque você gosta ou não, mas pra pegar a ideia de timbragem, de como que ele coloca uma coisa na outra. E tipo, isso... Polifônia, sei lá como se fala, também eles fazem... E isso pode ser, eu deixo essa janela aberta, inclusive, porque é importante, em respeito ao artista, quem faz o beat e tudo mais, a composição, pode ser questão de gosto mesmo. Porque, mas eu acho, e o Ricardo também, creio eu, que... É isso que eles procuram, uma coisa mais assim, Bring Me The Horizon e porque tal. Porque assim... Com mais peso, e talvez nem mesmo saibam. Eu acho que não é muito gosto. Bom, o Enigma curte essas coisas, sim, né? Sim, mas eu acho que não é muito gosto, porque tem algum... Ah, o Linkin Park, né? Eu lembrei. Eles também têm bastante disso, o Slipknot tem alguma coisa também. Eu acho que não é, porque... sem querer ofender ninguém, nada do gênero, mas parece que é alguém que pôs a guitarra em cima da música. Uhum. Sabe? Parece que, sei lá, o cara pegou e gravou pra fazer um cover, alguma coisa, sabe? Sim. Não parece que faz parte da exato música. Parece que alguém colocou. E, mano, se você colocar, eu tenho certeza absoluta. Se não você pegar essa música, a guitarra tá muito bem tratada até. Se você pegar essa música e colocar uma guitarra com peso, vamos supor, uma parada meio Gojira. Pra quem não conhece, dá uma pesquisada nessas bandas que a gente tá falando, que vocês vão concordar com a gente, muito provavelmente. Se você colocar uma guitarra dessa nessa música, você vai ver que vai dar... Nossa, vai virar uma... É porque fica mais espacial muito mais, a parada, sabe? Muito mais corpo, muito mais sim, peso. Que a guitarra aqui, ela entrou, ela competiu muito com tudo. E a guitarra não trouxe base... Não trouxe o peso necessário. A guitarra base, geralmente, você traz pra soma da cama e dá o peso, né? Uhum. Junto com o baixo, assim. Tanto que raramente você tem só a guitarra comendo solta. Porque a gente trata mais, a gente geralmente coloca compressor lá no grave médio e etc. Pra dar essa comprimida mesmo e deixar a parte com mais brilho. Você pega a Pantera, por exemplo, puto, o bagulho é comprimido pra caralho. Então, tipo, mas Pantera é mais sujão, não tem nada com essas paradas aqui, né? Mas de qualquer forma, você sente isso, né? Aqui não, parece que o cara gravou na casa dele, pá... Tá ligado? Porque não vem. Uhum. Não soma na mix, que nem soma todo o resto da música, entendeu? Uhum. Isso é uma crítica, mais uma vez vou dizer, uma crítica com todo o respeito possível a todo mundo, porque só tem gente foda aqui, tá ligado? Então, acho importante falar isso de novo. Essa questão que eu disse da construção da música que não me agradou, é uma questão mais subjetiva mesmo. Como eu disse, eu esperava outra coisa, eu falei até no começo, errei a previsão. Esperava outra coisa e veio uma construção que eu acho que... talvez não agregue tanto pra união desses dois nomes do cenário, que poderiam fazer algo muito mais... Cabreiro, né? Cabreiro, como disse o Ricardo aqui. E acho que se eles fizessem pro Enigma, assim, na parada mais Enigma, eu acho que o Enigma constrói mais... Nesse encapirotada. Estilo. Acho que o Taqueiro não é muito do metal. Assim, é porque, né? O Taqueiro, mesmo, talvez ele gostando, a gente já conversou alguma coisa assim, mas acho que o Taqueiro tá mais nesse âmbito dessa nova... forma de construir a música que ele criou e ele tá trabalhando. É porque é muito louco, porque quando você ouve um taqueiro da vida, um TK, por exemplo, você pensa umas paradas tipo o Grand Corman. Parece que o cara gosta dessas porra, né? Sim. E muito provavelmente ele não gosta. Eu lembro até que o TK disse uma vez que ele nem conhecia umas bandas que a gente citou e tal, então ele realmente não gosta. E, tipo, não sei e de onde vem essa influência. O canto do cara é muito nessa pegada. Até de composição, às vezes, né? Sim, a composição da linha melódica, a linha vocal, né? O Taqueiro vem muito disso também, a voz dele. Então, eu não sei, até tipo o Slipknot, vai. A forma de gutural do Taylor é diferente do Taqueiro. A do Taqueiro é mais grosseira, mais violenta, né? Uhum. Então, tipo, parece que ele veio mesmo do submundo do metal, assim, né, cara? Então, é muito louco ver que os caras não têm essa profundidade dentro, né? Que eles não são fãs e tal. É, então, é bem louco. E... Bom, a gente tá falando isso, espero não ser chato. Espero não estar sendo chato. Espero estar achando que uma vez na vida tem que ser chatinho, né? Exato, mas a gente tá aqui no compromisso de falar a verdade e trazer conteúdo pra todo mundo, senão eu só ligava e falava, nossa, muito legal, e feliz mais da vida, né? Bom, é isso, né? Então, acho que é isso que a gente quer falar nessa música. Então é isso, se você gostou do vídeo, curta, compartilha, inscreva no canal, siga o nosso Instagram, entra lá pro Café Rodo com a gente pra fazer o maior trabalho. Um beijo, um abraço aí. Falou! Agora eu vou esquecer pra poder assistir o anime depois.
É.